Muito bom dia para você, internauta aqui do Ibahia, você que está na fanpage aí no Facebook, acompanhando esta quinta-feira movimentada, né? Muito movimentada aqui em todo o país. Você acabou de conferir uma live especial com Emerson José, Raul Monteiro e Fernando Cabuz sobre a repercussão do escândalo das notícias divulgadas ontem dentro da Operação Lava Jato, envolvendo o presidente Michel Temer, o senador Aécio Neves e outros políticos também, em edição especial. Então, por isso, hoje o nosso Ibahia Saúde e Bem-Estar começa com um atraso, né, por conta disso. É inerente do jornalismo, a gente entende, a gente já pede já desculpas às nossas entrevistadas aqui de hoje, mas elas também entendem, acompanham toda essa polêmica e todo esse maremoto que avassala aí o país inteiro. E a gente, então, agora, a partir de agora, fala sobre saúde aqui no Ibahia Saúde e Bem-Estar, com um tema bastante interessante, viu? Hoje nós vamos falar sobre ortorexia. Se você nunca ouviu falar disso, vai ouvir agora, porque é uma compulsão que, por melhor, né, a mais bem intencionada seja a proposta, ela é sim compulsão e por isso prejudica muito a saúde. A ortorexia, pessoal, é aquela compulsão que as pessoas têm só de comer alimentos saudáveis, né? Aquele exagero, a gente sempre fala, né? Que nem de mais nem de menos, tudo de forma equilibrada. E para falar sobre isso, a gente trouxe aqui aos estúdios a médica psiquiatra da Clínica Holística, a doutora Fabiana Neri. Doutora Fabiana, seja muito bem-vinda ao nosso programa. Bom dia. Bom dia, obrigado pelo convite. A gente é que agradece. E também conosco a nutricionista Tiala Duarte. Tiala, é um prazer recebê-la aqui. Seja bem-vinda, viu? Prazer, meu. Bom dia a todos. Você que tem dúvida, você que nunca ouviu falar no assunto, quer saber mais, pode mandar para a gente aqui mensagem através da fanpage aí do Ibahia. Manda aí que a nossa colega aqui vai poder repassar as informações para você. E aí, claro, você vai ficar muito bem informado sobre o que está acontecendo, tá certo? Vamos começar logo, então, com a doutora Fabiana, falando justamente sobre isso, né? Quando é que começa essa compulsão, doutora? Quais são os sinais de que a pessoa, por mais intencionada que ela esteja, ela está percebendo que algo está fora do normal, ela já está já partindo por um viés que vai dar complicação e vai prejudicar a saúde dela. Quando é que os primeiros sinais começam a aparecer? Você falou uma coisa super importante, a gente diferenciar o que é uma ideia normal e natural de querer comer comidas mais saudáveis, de quando isso se transforma já numa patologia que é algo que pode trazer prejuízo para a vida daquele indivíduo. Uhum. Então, essa diferenciação é que é a mais importante. Por exemplo, que a gente pode diferenciar é no caso dos veganos, que gostam de se alimentar de comidas mais naturais, com menos conservantes, que não comem carne, mas isso não quer dizer que isso seja patológico. A ortorexia, ela tem a ver necessariamente com o prejuízo de várias áreas da vida daquele indivíduo. Tem o prejuízo físico, porque quando você tem uma preocupação excessiva em comer apenas alimentos que sejam extremamente saudáveis, você pode estar restringindo alguma classe de algum alimento que seja importante para você. A doutora Thalia pode explicar isso melhor para a gente. Tiala, perdão. Mas o que define a ortorexia é que, na verdade, você tem uma compulsão, ou seja, um pensamento obsessivo em relação a comer apenas alimentos saudáveis, só que aquela ideia do alimento saudável, em geral, está exagerada. O paciente que cursa com ortorexia, ele tem a ideia de que comer um alimento com muito sal não é saudável. Isso é uma coisa bem aceita no mundo nutricional e no mundo médico, da medicina de uma forma geral. Porém, ele exagera isso, esse conceito, e ele não come nada com sal. Então, comer gordura em excesso faz mal para a saúde. Ele exagera esse conceito e ele não come nenhum tipo de gordura. Lembrando que a gordura, ela faz bem para várias atividades, para atividade cerebral, para a pele. Então, ela tem uma função específica. Então, a ortorexia, necessariamente, ela está associada a exagero de conceitos em relação a alimentações saudáveis e prejuízo físico, social e psicológico. Então, essas pessoas, elas tendem a se limitar, a não frequentar ambientes sociais porque elas não querem ser taxadas de neuróticas. Existe uma grande ansiedade relacionada ao medo de comer uma alimentação que não seja saudável. E, por isso, alguns pacientes que apresentam uma gravidade maior da ortorexia, eles podem, inclusive, não comer nada que não seja preparado por eles próprios. Porque vai que alguém colocou óleo, vai que alguém usou um tipo de alimento ou de substância que não condiz com o que eu acho que seria saudável. Então, gera uma série de prejuízos que é diferente de você simplesmente decidir comer de forma mais saudável. É uma psicose, né, doutora? Vira uma coisa meio que você vai ficar enlouquecida por não saber nem, como a senhora falou, como aquele alimento é feito, né? Então,
não seria um termo de psicose, porque a psicose ela entra em torno de delírios, alucinações, mas seria, sem dúvida nenhuma, um pensamento exagerado que gera uma ansiedade incontrolável. A forma de controlar a ansiedade gerada por esses pensamentos exagerados seria realmente fazer todos esses tipos de comportamentos que são considerados exagerados e prejudiciais para a vida daquele indivíduo. Tiana, muitas pessoas chegam nos consultórios porque a gente tem percebido, infelizmente, que cada vez mais as pessoas estão preocupadas no bem-estar e na saúde, né, própria. Então a gente observa que tem muitas pessoas que procuram um nutricionista, que fazem exames periódicos com os médicos para poder saber se está tudo ok e tudo mais. Mas existem, claro, aquelas pessoas que ultrapassam essa linha do razoável, né? E começam a exagerar ao ponto de só como orgânico. Ou então só como se não tiver agrotóxico nenhum. E fica com, enfim, essa neurose toda, dizendo, será que tem, será que não tem? Já estão aparecendo nos consultórios essas pessoas que você fala assim, vem, peraí, calma, não é bem assim que a banda toca. E tem uma coisa interessante, a Fabiana estava falando, os ortorexicos, eles acham que se alimentam de forma saudável. É o saudável para eles. Então, qual é o primeiro ponto que o ortorexo faz? Ele tira tudo que é impuro. Corantes, excesso de sal, e lá vai ele tirando agrotóxicos, o pobre do glúten, que eu estou esperando a redenção do glúten, assim como do ovo. E aí, de repente, eles começam a tirar grupos de alimentos que são importantes. As carnes, os laticínios, as gorduras e os carboidratos. Só que o problema é que eles não colocam um alimento em substituição. E aí eles ficam com uma dieta muito pobre, porque tem muito pouca variedade de alimentos, e eles entram em fome oculta, deficiências de nutrientes, só que eles não se enxergam com o transtorno. Eles acham que eles estão bem, que eles são pessoas saudáveis. Quem é que normalmente bota um ortoréxico num consultório de uma psiquiatra e de um nutricionista? A família. O ortoréxico ele não se enxerga transtornado, ele se enxerga super saudável. Inclusive, ele critica quem não faz o que ele faz. A família percebe quando há um isolamento, quando ele começa a ter um emagrecimento excessivo. O objetivo do ortoréxico não é emagrecer, é diferente da pessoa que tem anorexia e bulimia. O foco principal do bulímico e do anorexico é emagrecer. O ortoréxico não, ele quer se alimentar de forma saudável, como ele acha que é. Mas a dieta é tão pobre, é tão pouca, que ele acaba emagrecendo. Então a gente pega no consultório sim os ortoréxicos, mas sempre levados pela família. É claro que um adulto que começa a dar pontos, sinais, ele vai porque ele quer outro objetivo. Ele quer ganhar musculatura, ele quer se alimentar de forma melhor, mas o ortoréxico, o transtorno é tão intenso que ele acha que ele não precisa de um profissional. Ele busca a informação sozinho. Aí ele busca no Instagram, ele busca no Facebook. Lembrando, gente, que nutrição é uma ciência, que você estuda 5 anos para a faculdade, que você tem, do mesmo jeito que medicina, você tem os artigos científicos. É aí que um profissional busca informação e não no Instagram. Então, assim, eu acho que o grande perigo de uma pessoa com ortorexia é que, além dela achar que ela está certa, ela busca informação no lugar errado e não procura saber se aquela informação está correta ou não. Então, hoje no consultório a gente recebe pessoas assim, agora muito mais encaminhadas pelos familiares, que começam a perceber esse isolamento e essa excessiva preocupação. Eles só falam disso. É aquela pessoa chata, só conversa sobre alimentação. Só fala sobre alimentação saudável. É aquela que tem a marmitinha que leva tudo para todos os lugares. Porque o pessoal tem isso, né? Claro que, óbvio, que no plano nutricional há a prescrição de você ali se alimentar de tantas horas com tais e tais alimentos, e às vezes está em um lugar que realmente não tem, então você tem que levar. Agora, essa maletinha, ela é fiel, ela é companheira do... Eu vou te falar uma coisa, a nutrição é uma ciência que está muito na moda já tem algum tempo. Então, assim, a mídia social está entupida de informação. Eu acho que isso tem atrapalhado. Eu acho que isso tem incentivado os transtornos alimentares, porque assim, as informações chegam de qualquer jeito. É verdade. Então, a blogueira que conseguiu emagrecer, sei lá como, começa a fazer um perfil no Instagram e a divulgar aquilo, e a pessoa que não tem tanta informação assim, e é preguiçosa, não quer pegar a informação na fona no lugar correto, acaba seguindo e fazendo. Tem pessoas que são muito disciplinadas, que levam suas marmitas porque não tem nem acesso a isso. Eu acho que isso é um sinal mais de disciplina. Eu não vejo aí como um sinal de ortorexia, não. Eu acho que o sinal da ortorexia é quando a pessoa se torna obsessiva, só pensa nisso, atrapalha o trabalho, atrapalha o estudo, não se relaciona, não come fora, se preocupa com como a comida é feita e o utensílio que é usado. Então, ele só tolera se for usado utensílios de cerâmica e madeira. É porque se for... Aço inox, não. Na verdade, o que acontece é uma distorção, até o conhecimento já vem de forma não muito adequada. Exatamente. E além disso, você tem, na verdade, uma distorção. O
a pessoa que está cursando com ortorexia, ela distorce aquela informação. Ah, então, se isso é assim, quer dizer que... E ele faz toda uma concepção equivocada daquilo. Uhum. Além disso, como a Tiala falou, tem um gasto muito grande de tempo voltado para aprender, estudar e fazer os comportamentos relacionados a uma alimentação extremamente saudável. E quando a gente fala assim, extremamente saudável, é isso. Ultrapassa o ponto do saudável e passa a ser prejudicial. Passa a ser não saudável. Exatamente. Na verdade, um ortorexico, ele não tem uma alimentação. Apesar dele se sentir obsessivo por uma alimentação saudável, ele não tem. É importante que a gente deixe isso claro. Uma pessoa com ortorexia, ela não tem uma alimentação saudável. Está longe, anos longe de ser saudável. Uhum. Doutora, em relação às consequências disso, né? Claro, para além das consequências nutricionais, a ortorexia ela pode desencadear outros tipos de transtornos? Pode, e pode ser também, na verdade, consequência. É importante a gente falar que a ortorexia ela é um transtorno alimentar, uhum. ela é recente, a gente nem tem ela descrita de forma clássica nos manuais diagnósticos, como o DSM-5 e a CID-10, que são os manuais de classificação de doenças usados em todo o mundo, mas ela já é um fenômeno bem observado na parte clínica, na prática clínica. Então, a gente observa que ela é caracterizada como um transtorno alimentar. Porém, esse comportamento ortoréxico, digamos assim, ele pode ser consequência de outros transtornos. Por exemplo, do transtorno obsessivo compulsivo, você pode ter sintomas do TOC tipo ortorexia, ou seja, uma preocupação excessiva com a alimentação saudável. Você pode ter um comportamento ortoréxico secundário, um transtorno psicótico, ou seja, a pessoa imagina que caso ele coma algum alimento que ele considera impuro, aquilo vai repercutir de alguma forma mística, religiosa, paranoide, então ele pode ser consequência. E o que a gente observa de a ortorexia sendo transtorno primário, sendo realmente um transtorno alimentar, ele em geral causa muita ansiedade. Então, às vezes, você pode ter um paciente que, na verdade, está no seu consultório com queixa de ansiedade, mas quando você vai olhar a história dele, ele, na verdade, tem um transtorno primário, tipo transtorno alimentar. Pode ser ortorexia, pode ser uma anorexia, pode ser uma bulimia. E, em geral, como Tiala falou, não é o paciente que vai dizer isso. Ele não vai chegar no seu consultório, nem do nutricionista, nem do psicólogo e nem do psiquiatra, dizendo: ah, eu purgo, eu vomito, eu como demais ou eu como de menos, eu me preocupo com meu corpo. Não. Ou vai ser a família que vai levar ele, um amigo, e aí nesse aspecto o papel da família é fundamental, porque muitas vezes é a diferença de um transtorno se cronificar e dar muito prejuízo ou não. Mas também está atento com queixas veladas, digamos assim. Ah, eu vim aqui para ter informações sobre orgânicos, eu vim aqui porque eu estou ansioso. Muitas vezes uma boa anamnese, uma boa pesquisa vai fazer a diferença de você identificar o que realmente está acontecendo naquele caso ou simplesmente passar por cima e ver só a pontinha do iceberg e não ver tudo que está ao redor. Tem mais. A gente observa com a anorexia, ela vem muitas vezes, quando a pessoa entra em anorexia ou bulimia e começa a se recuperar desse transtorno, às vezes ela entra no viés da anorexia. Então, assim, a anorexia ela é tão séria que ela pode vir de outro transtorno. É por isso que as pessoas têm que ficar atentas aos seus familiares. Então, houve isolamento, o cabelo começou a cair muito, unhas quebradiças, só fala sobre isso, começou a emagrecer, leva para o especialista, mesmo que você não tenha certeza. Nem que o especialista, não, ele não tem nada, ele está bem. Mas passa pelo aval, pelo check-up, né? Na dúvida, leve. Fabiana falou uma coisa, a ortorexia é um transtorno extremamente novo. Só a partir de 2004 começaram a surgir os estudos científicos falando sobre a ortorexia. Em 97 foi que um médico dos Estados Unidos começou a falar sobre a ortorexia. Então, isso é muito recente. Uhum. Você vê que a anorexia é muito mais antiga. Muito mais, é. Mas as pessoas precisam saber. É papel nosso esclarecer. Uma coisa interessante é que o livro onde surgiu o termo ortorexia, o título do livro era Viciados em Comida Saudável. Exato. Que é mais ou menos isso. Não é uma questão de você querer comer comida saudável. Você está viciado naquilo e todo vício começa a ser prejudicial. É, por melhor que seja a intenção, a gente já falou aqui, né? Sim. Tem pergunta chegando aqui na fanpage do Ibaía, vamos lá primeira. Bom dia, Elia, bom dia, Fabiana e Tiala. Bom, o pessoal aqui está dando bom dia, falando que está gostando do assunto, mas que nunca ouviu falar. Normal, né? É, nunca ouviu falar sobre o assunto. Por que ele não é tão debatido assim? Essa é uma das grandes perguntas aqui do pessoal. Bom, boa eu pergunta. Acho que ele não é tão debatido assim, primeiro porque ele é muito recente, né? Diferente da anorexia, que é super antiga. Seguro que é visto pela maioria das pessoas como uma coisa boa, então acham que estão se alimentando de forma saudável, então nem a mídia ainda conseguiu enxergar, né, que a ortorexia é um problema. E eu acho que a vigorexia, que é um outro transtorno alimentar, ele está na frente, que é a obsessão por estar bem fisicamente, por estar malhado, por estar definido. Eu acho que a vigorexia ainda é mais falada do que a ortorexia. Agora, eu acho que não é tão falada por esses dois fatores, por ser relativamente recente, e a maioria das pessoas acha que é normal.
que é bom você ser obsessivo por alimentação saudável, sabendo que, na verdade, não é saudável. Uhum. E por falar nessa questão, doutora, da obsessão, né? A gente sabe que qualquer obsessão que exista, ela é prejudicial por N fatores, né? É, no caso da ortorexia, os impactos na vida pessoal, né? Eles podem ser mais em uma determinada célula do que em outra, por exemplo, no trabalho, a pessoa tende a se isolar mais no trabalho, ou então a rejeitar um happy hour com os amigos, uma confraternização, porque lá vai ter pastelzinho, então por mais. Porque tem gente que imagina que não só não coma, mas como não queira ver o outro comendo também, né? Eu acho que pode ser até um nível a mais do problema aí da compulsão, porque. É você se incomodar com o prato do outro alheio. Isso também está no esboço do que seria essa compulsão? Isso, na verdade, pode fazer parte, porque aí entra questões mais sofisticadas, do tipo, eu não vou estar nessa mesa porque pode ser que eu beba um copo de água e essa água tenha resíduos de gordura. Deus. Seria o extremo do extremo do extremo. A gente já teve casos, por exemplo, interessantes que não fica claro qual é a motivação, o paciente simplesmente ele para de comer ou para de se alimentar na frente de pessoas. E quando a gente vai investigar, tem milhões de motivações para aquilo. Eu já tive paciente que não se alimentava na frente de pessoas e não almoçava e nem jantava com ninguém, porque ela tinha medo que aquela pessoa comendo daquele jeito passasse mal e ela não ia tolerar ver a pessoa passando mal. Meu Deus. Não tem a ver com ortorexia, mas tem a ver com transtornos alimentares. Fobias, por exemplo, às vezes podem estar associadas. Pacientes que são alérgicos, às vezes eles podem evitar de comer em público ou comer com pessoas porque tem medo que a substância alérgica que pode causar alergia nele esteja contaminando algo que ele vá comer. Uhum. Então, na verdade, é difícil. Às vezes você vê só apenas o comportamento. É importante entender aquele comportamento está sendo causado por que tipo de pensamento ou de fobia ou de pensamento obsessivo. Quando você fala em pensamento obsessivo, necessariamente você está falando uma tríade. Que tríade é essa? O pensamento obsessivo, ele é um pensamento forte, intrusivo e recorrente. Então, é assim, se eu comer gordura, eu vou morrer. Se eu comer gordura, eu vou viver menos. Se eu comer gordura, é impuro, isso vai me fazer mal. Pode ser um pensamento intrusivo. Esse pensamento gera uma ansiedade muito grande. E o comportamento compulsivo, que é o ato de não comer nada com gordura, é o comportamento compulsivo que alivia a ansiedade. Então, quando a gente está falando de obsessão, a gente está falando em pensamento obsessivo, ansiedade que sugere e o comportamento compulsivo que alivia a ansiedade. Uhum. Então, dentro desse contexto, você pode ter milhares de variações. É um mundo, né, doutora? Agora, uma pergunta que acaba de chegar aqui também pelo WhatsApp, Tiala, da Amanda. Ela fala, então quer dizer que para combater a ortorexia, o dia do lixo está garantido? Ou seja, aquele hambúrguerzinho no domingo, no final de tarde, então seria um bom remédio para a ortorexia, Tiala? Amanda, muito obrigada por essa pergunta, porque assim, a gente vive hoje um terror nutricional, uma demonização dos alimentos. Você falou do glúten, eu estou esperando que o glúten, a redenção do glúten, coma do ovo, né? É, a mídia, ela tem um papel importante, mas a mídia tem uma limitação de tempo. Então, eu não posso chegar aqui e palestrar 3 horas sobre a importância do ovo. Então, quando a mídia leva a informação, nem sempre dá tempo de explicar tudo exatamente. Sim. Então, tem que levar a informação rápida. É, nesse ponto, o que, que a gente percebe? Que a mídia leva a informação de que o alimento ou é bom ou ele é ruim. Gente, não existe alimento bom ou ruim. Existe a pessoa que pode se alimentar daquele alimento ou não. É, o óleo de coco, pobre coitado, morro de pena do óleo de coco. O óleo de coco é um alimento bom, sim, só que ele tem que ser bem utilizado. Ele não é utilizado com as funções que talvez as pessoas estejam imaginando, mas é um bom alimento. Então, onde é que eu quero chegar? Se você não tem nenhuma doença associada que lhe impossibilite de comer um hambúrguer, você pode comer um hambúrguer eventualmente. 90% do seu tempo, você tem que tentar seguir uma alimentação saudável. Saudável do ponto de vista nutricional, não ortorexo. É, 10% do seu tempo você pode socializar, você pode ir numa hamburgueria com seu amigo e tomar uma cerveja, por que não? Você metaboliza um copo de cerveja. Nosso organismo metaboliza um hambúrguer. Uhum. Só que a gente não pode fazer disso numa prática, um hábito. Metabolizar todo dia. Você vai metabolizar todo dia. Porque senão você vai acabar acessando uma outra doença que chama obesidade. E ela traz uma série de outras doenças. Então, uhum. assim, eu não acho que o dia do lixo seja interessante, porque parece que o dia do lixo é recompensa. Né, você está ali se segurando a semana toda, chega domingo, você come tudo que você quer. Não, se você for sábio e você souber transitar entre os alimentos, você pode comer um hambúrguer sem ser o seu dia do lixo. Né? Então, eu não gosto dessa coisa do rótulo, do dia do lixo, mas eu acho que a gente tem que parar de demonizar os alimentos. Uhum. Eu acho que a flexibilização talvez seja a palavra-chave. Quando a gente fala em transtorno, a gente está falando em rigidez. A gente está falando em inflexibilidade. Então, tudo que é inflexível demais... Falando em alimentos bons e ruins, até água tomada em excesso intoxica. A gente tem uma chamada intoxicação hídrica. Ela é rara, mas acontece. Então, não existe essa coisa maniqueísta de totalmente positivo e totalmente negativo. É uma questão de se flexibilizar.
transtorno sempre vai ter a ver com prejuízo. Então, comer saudável não é transtorno. Comer e ter uma obsessão ou uma fixação, uma rigidez em relação a alimentos saudáveis, isso sim pode ser prejuízo. Tem mais perguntas chegando na nossa fanpage, vamos lá. Bom, Marco Silva está perguntando para a doutora Fabiana qual seria o tratamento para quem está num transtorno de ortorexia. Essa pergunta é super importante, porque assim, não vai ser um tratamento único, não adianta só fazer uso da medicação, não vai adiantar só fazer uso de psicoterapia. Em geral, o que a gente orienta é um tratamento multidisciplinar. Então, a primeira questão, avaliação de um profissional que tenha conhecimento na área, isso é fundamental para que ele possa direcionar e gerenciar esse tratamento. Mas em geral, dependendo do grau de ansiedade, a gente vai estar falando em medicação ansiolítica, a gente vai estar falando em psicoterapia e acompanhamento nutricional. E fundamental, quando a gente está falando nesse acompanhamento multidisciplinar, a gente está falando em chamar a família. Porque muitas vezes a família corrobora e acha bonito e valoriza, e essa pessoa acaba virando, uma vez eu acompanhei um paciente, que ele virou meio um guru. As pessoas admiravam tanto que ele começou a trazer pessoas. Exatamente, e aí ele começava a divulgar e ele tinha um certo status. Então até para você mudar e dizer assim, olha, esse status aqui não está te fazendo bem, você não está fazendo bem nem para você nem para as outras pessoas, a família precisa participar disso, porque a forma como a família vai se comportar diante desse comportamento do paciente é fundamental. Doutor, em relação às pessoas, porque assim, como a Tiala falou, esse mundo, né, onde as pessoas querem se enxergar igual ao outro, elas não procuram saber como é que elas podem ficar, elas sempre te miram, né, por exemplo, qualquer, acho que o sonho de todas as mulheres é um dia poder parecer com Gisele Bündchen, então gostariam muito de, porque realmente é uma unanimidade. Só que cada pessoa tem o seu biotipo, cada pessoa tem suas individualidades químicas, físicas e biológicas, e ninguém vai chegar, ou boa parte, no corpo dela. Esse problema de autoimagem que as pessoas têm, né, que já acho que já foge um pouco da ortorexia, mas tem tudo a ver com o que a senhora falou, também é um pouco de angustia quem é da área de psiquiatria, porque fala assim, meu Deus do céu, mas por que você tem essa necessidade de ser igual a alguém, sendo que você pode ser bom na sua carcaça, né, dentro de você mesmo, sem estar olhando para ninguém demais, porque a gente sabe que é quase impossível chegar ao modelo de uma pessoa, né, doutora? Aí, na verdade, você tem questões de personalidade, que são constitucionais de cada um, que vão levar para essas questões ou não. Então, a gente está falando aí de autoestima, a gente está falando de autovalorização, a gente está falando de identificação com o outro, de codependência emocional, e a gente poderia passar aqui um final de semana falando sobre essas questões. Mas uma das coisas que ajuda muito é você fazer um trabalho psicoterápico específico com essas pessoas, independente do que é que está levando ela, porque a grande questão é, eu sempre digo, nós temos um arcabouço genético. Dentro daquele arcabouço genético, a gente pode modelar um pouco mais ou menos, mas dificilmente você vai conseguir, sem muito sacrifício, sem muito esforço, mudar muito aquilo que é o seu arcabouço, a sua constituição. Tem gente que é mais largo, tem gente, né, que tem os ossos mais avantajados, enfim, tem gente que é mais alto, tem gente que é mais baixo. Então, existe um arcabouço genético, e eu sempre brinco com as minhas pacientes que a gente tem que ter cuidado para não estar remando contra a maré o tempo todo. Isso é cansativo. Outra coisa que eu falo de vez em quando com ela, assim, eu quero estar bem de roupa, né? Então, essa coisa de eu ficar bem de biquíni. Olha, tem pessoas que ficam bem de biquíni, tem pessoas que não vão ficar, eu quero ficar bem de roupa. E aí tem uma questão relacionada a que tipo de roupa casa melhor com o seu biotipo. Então, tudo isso, por isso que eu digo assim, é uma abordagem muito mais ampla desse tipo de paciente, porque passa exatamente por isso. Reforço da autoestima, identificação da autoimagem, conselhos de como se portar, de como se vestir. Na verdade, esses pacientes, de uma maneira geral, eles querem se sentir bem. O problema é que muitas vezes eles buscam se sentir bem da maneira equivocada. Isso acontece muito na busca da plástica, por exemplo, da cirurgia plástica. A gente tem que ter muito cuidado com isso. Sou absolutamente a favor da cirurgia plástica quando ela é bem indicada e quando ela não é uma resposta a algum tipo de insatisfação do ponto de vista patológico, ansiosa e tal. A plástica tem que ser uma satisfação pessoal. Ela não pode ser remédio para tratar alguma coisa que não está bem naquele momento. Tratamento a gente faz de outra forma, não com cirurgia plástica. Até porque, na maioria das vezes, não adianta. É o que acontece, às vezes, com a cirurgia bariátrica. Não são todos os pacientes, tem uma super indicação. Faz, assim, milagres com pacientes com alterações metabólicas, como diabetes, hipertensão. Mas, muitas vezes, o paciente faz a cirurgia bariátrica, não trata a compulsão alimentar que ele tinha e vira drancrexia, que é substituir a comida por álcool. E aí você tem um outro problema depois da cirurgia bariátrica. Então, na verdade, todas essas pessoas que têm alteração de
alimentação, transtornos alimentares, autoestima, autoimagem, merece uma avaliação mais completa e mais global do que realmente está acontecendo. Aí chega no consultório da nutricionista e isso pede fórmulas demais. Mil para poder... É engraçado que você pega um paciente, ele chega com uma foto de uma pessoa completamente diferente. Eu quero ficar assim. E aí eu sempre falo que nutricionista não é mágico. É claro que a gente pode melhorar a saúde do paciente, eu sempre reforço. Nutricionista não faz tratamento estético, a nutrição não é uma ciência estética. Eu acho que você estar bem é uma consequência de você estar saudável, mas você tem que ter noção. E nessa hora, a psiquiatria, a psicologia ajudou muito a nutricionista, porque assim, o paciente ele cria um objetivo que é impossível para ele, não porque ele é ruim e aquela pessoa é boa, porque eles simplesmente são diferentes. Né? Então é importante que tenha, por exemplo, esse acompanhamento da terapia para a pessoa começar a ter consciência de que ela pode ser boa, sim, com o que ela tem. Uhum. Né? E parar de querer ser o outro. Né? É verdade. Vamos falar um pouquinho da questão da alimentação orgânica, né? Que está na moda e muita gente está em busca. E já existem, inclusive, locais onde só se vendem, né, produtos orgânicos. Claro que isso fora do Brasil é muito mais popularizado e está muito mais em evidência, mas aqui já há, sim. E eu queria saber de você justamente isso, né? Essa busca, Tiago, desenfreada por orgânico. Claro que é inconteste que é realmente um produto melhor para nutricionalmente, né? Mas isso não significa que aquela banana que até um dia desse do supermercado você podia comprar comida e fazia bem, não vai servir mais. Pedro, olha só, eu tenho uma opinião muito, muito forte em relação a isso, porque os orgânicos ainda são alimentos caros. Na verdade, eu falo que o orgânico é valioso, ele não é caro. A produção é menor, uhum. Porque você não usa agrotóxico, o produtor produz menos, então ele tem que cobrar mais. Mas eu acho que se a população começar a comprar mais, o preço tende a cair. Então, assim, eu sou a favor, sim, dos orgânicos. Eu acho que a gente tem que ter cada vez mais a busca pelos orgânicos, porque faz muita diferença. Você falou assim, a banana que até um tempo atrás a gente comia e não fazia mal. Claro que a gente tem, além dos agrotóxicos de uma banana, sim, que não é orgânica, você tem todos os nutrientes que a banana, né, apresenta. Mas é verdade também que uma banana orgânica tem mais. Né? Não invalida a banana não orgânica. Mas eu acho sim que a gente deve buscar para que a gente tente ter um preço melhor e que a população tenha mais acesso. Uhum. Né? Não que a banana não orgânica não seja boa, mas a orgânica ainda é melhor. Ainda é melhor, isso não tem. Ainda é melhor. E eu acho que vale a pena, principalmente quando você fala de grupos específicos. Se você tem criança em casa, se você tem imunodeprimidos em casa, sim, se você tem idosos em casa, essas pessoas precisam de uma atenção especial. Então, se você tem uma criança que está fazendo introdução alimentar, tem 6 meses de vida, está começando a comer, é interessante que você procure orgânicos, ótimo, né? Pelo menos com aqueles alimentos que ficam mais retidos de agrotóxicos, como, por exemplo, o tomate. Uhum. Então, a maçã. Maçã, alface. Então, se não dá para comprar tudo, que você compre pelo menos os que ficam com mais agrotóxicos. Reduz o risco, né? Com certeza, reduz. Lembrar que a ciência, na verdade, ela evolui. A verdade de hoje, ela não vai ser a verdade de amanhã. A gente está sempre estudando e tendo novos conhecimentos. Então, às vezes, uma coisa que era bem aceita há 10, 15 anos atrás, com as novas tecnologias, estudos e novas substâncias, você começa a perceber, olha, temos alternativas melhores hoje do que tínhamos há 10 anos atrás. É todo o programa que eu falo do Globo Repórter, né? É o caso clássico disso. Porque se não houvesse essas evoluções, não ia ter mais Globo Repórter. Porque numa semana, o Globo Repórter está dizendo que o ovo é bom, na outra semana o ovo já não presta, daqui a pouco o tomate causa câncer. Então fica nesse joguinho, né? Mas é por conta disso mesmo, da evolução, e cada hora o estudo mostra uma coisa diferente, né? E que se for para a nossa saúde, tá tudo certo. Tem mais perguntas chegando, vamos lá. Tem uma pergunta aqui, Nayana Vittar. Uma pessoa ortorexica, ela pode desenvolver outro distúrbio? Pronto, doutora, já tinha dito isso no começo, mas só pincelando, doutora, é possível que isso possa progredir? Na verdade, existe sempre transformações. Não quer dizer que a pessoa que tem ortorexia necessariamente vai desenvolver outro transtorno, mas é muito comum os transtornos de ansiedade associados. Lembrando que, às vezes, é o contrário. A ortorexia pode ser consequência de algo que está ali mais velado ainda do que a ortorexia, como transtornos ansiosos, transtorno obsessivo compulsivo, transtornos psicóticos. Uhum. Tiala, a questão do... A gente está falando aí do dia do lixo, né? Da refeição do lixo, como alguns também gostam de mencionar, para não deixar o dia inteiro na tranqueira. Ela faz parte daquele que popularmente a gente fala de susto no corpo, ou seja, você está vindo certinho de alimentação, daqui a pouco o corpo toma aquele baque de gordura, de açúcar, do que quer que seja, que não está acostumado, para ver se ele... Porque fala, não, é bom dar esse susto para o corpo ter novos estímulos, para não ficar muito adaptado àquela maravilha toda.
Porque tem gente que fala, você sabe, olha, que é no consultório, existe, você sabe. Existe uma coisa, na verdade é o seguinte, quando você entra num processo de emagrecimento, o processo de emagrecimento é um processo agressivo para o nosso organismo. As células de gordura são cheias de energia. Então, quando um corpo ele tem células de energia, o corpo se sente seguro, ele tem energia estocada. Quando você entra num processo de emagrecimento, o seu corpo não sabe que você tem um objetivo. Uhum. Tem um momento que o organismo ele começa a dificultar esse emagrecimento como uma forma de lhe proteger. O que seu corpo entende? Que você naufragou, está numa ilha deserta passando fome, por isso você está emagrecendo. Se ele não lhe ajudar, você vai morrer. É chamado o efeito platô. Nesse caso do efeito platô, existe o susto nutricional, que é quando você aumenta o aporte calórico do paciente para que o organismo entenda que não, está tudo bem, toma aqui energia. E depois você restringe de novo e continua o emagrecimento. Isso é um susto metabólico. Controlado. Controlado, previsto e prescrito, enfim, né? Faz parte do plano de ação de um nutricionista no caso de emagrecimento. Esses sustos de gordura, me poupe. Esse não rola. Susto, a gente não está precisando. Agora foi o que a Fabiana falou muito certo. A gente tem que ser flexível. Se você não tem doença associada, você pode comer determinados alimentos eventualmente. Mas não por uma necessidade de assustar ninguém. Uhum. Tá? O corpo não precisa desse baque, a gente assim. Não precisa assustar ninguém. Vamos ficar calmos. Doutora, a Camila está perguntando aqui também no WhatsApp se as pessoas que têm algum nível de depressão são mais susceptíveis a desenvolver uma ortorexia. A depressão em si não, mas níveis de ansiedade aumentados sim. É fator de risco, sintomas obsessivos compulsivos e sintomas ansiosos seria fator de risco para a ortorexia e para os outros transtornos alimentares. Uhum, mas então... a depressão especificamente não. Lembrar que quando a gente fala depressão, hoje é um termo que para o bom e para o ruim está muito banalizado. É, popularizado, né? De uma Exatamente. Forma... Exatamente. Então, muitas vezes as pessoas chegam no consultório e falam, estou com depressão e na verdade ela tem um transtorno ansioso. Então, é difícil responder essa pergunta no aspecto de a depressão especificamente, os sintomas depressivos não, porque a depressão ela vai cursar, na verdade, com desânimo, falta de energia, falta de prazer com as coisas. O que pode acontecer, que pode confundir, é que é comum a inapetência nos transtornos depressivos. Então, o paciente ele para de comer porque a comida não tem mais sabor, mas não tem nenhum objetivo de ser uma comida saudável, de não comer comida tal porque vai engordar. É uma coisa de não tenho fome, né? Isso é a característica nos transtornos depressivos. Tiala, principalmente as pessoas que estão em um processo de emagrecimento, né, no primeiro mês da dieta, digamos assim, existe um plano alimentar, claro, cada plano é um plano diferente, mas para que as pessoas tenham, como você falou, essa restrição de carboidrato, principalmente, para poder acelerar esse processo. E aí, normalmente, as pessoas, não, esse mês aqui eu vou fazer sem liberação. Então, vamos seguir à risca, de fato, essa dieta. Isso pode, a pessoa pode levar a pessoa continuar com esse padrão o resto da vida, ou então por um período maior do que aquele necessário pelo nutricionista. Há casos de, por exemplo, você volta, o paciente volta no retorno e você falou, a partir de agora você vai poder sim ter sua refeição tranquila no domingo. E a pessoa fala, não, eu quero continuar desse jeito porque eu emagreci, eu vou continuar assim e isso vai se perpetuando. Há esse perigo também, é comum? Eu sempre falo que a consulta com o nutricionista tem que demorar, porque a gente tem que gastar muita saliva com o paciente, exatamente para esclarecer essas questões. Uma nutricionista ela tem várias formas de emagrecer um paciente. Pode ser restringindo A, B ou C nutrientes, assim, existem milhares de formas de você emagrecer uma pessoa. Por isso é tão individual. É importante que a nutricionista chegue junto e explique que o tratamento faz parte de uma evolução alimentar e que o paciente precisa vir junto. Mas existem aquelas pessoas que acreditam que se naquela semana ele seguiu aquele cardápio e deu certo, só aquilo que vai dar certo. E aí talvez tenha uma obsessão, talvez tenha uma compulsão, talvez tenha uma ansiedade associada. Uhum. Né? Seria muito maravilhoso se todas as pessoas que fossem ao meu consultório pudessem fazer um tratamento com uma psiquiatra, um psicólogo, tratando dessa parte. Infelizmente não é a realidade da maioria das pessoas. Mas existem pessoas assim e a gente tenta gastar saliva todos os dias e todas as horas falando que não, que a gente precisa evoluir essa alimentação, que a gente precisa retornar com os alimentos que numa hora foi preciso restringir, mas que agora não é mais. Uhum. Né? Na maioria dos casos, eu acho que a gente acaba tendo sucesso porque... pelo menos comigo, eu vejo muito paciente. Então, assim, eu vejo paciente a cada 15 dias. Então, assim, a gente acaba tendo uma relação de muita confiança. Eu tiro muitas dúvidas. Então, assim, o paciente, eu acho que, pelo menos a minha experiência é positiva. Adere direitinho, mas, né? A minha experiência é essa. Mas eu acho que tem pessoas que ainda ficam ligadas naquele primeiro momento que restringiu mais e que deu mais certo. Enfim, tem pessoas assim, mas cabe a nós
gastar saliva e falar, explicar que é importante retornar para o normal. A gente já está chegando ao fim. Agora, antes, eu queria só perguntar aqui à doutora Fabiana o seguinte. A gente está falando das pessoas que tendem aí a manter esse padrão, né, essa rotina por muito tempo e acabam adoecendo por conta disso. Agora, em qual categoria está enquadrada, doutora, aquelas pessoas que prometem toda segunda-feira começar uma dieta e nunca começam? São 56, 54 segunda-feiras por ano e toda segunda-feira é uma promessa, mas elas nunca levam adiante e não gostam do que estão vendo no espelho. O problema todo é esse, né? Você não gosta e também não toma posição para poder mudar. Isso aí é o que, doutora? Que bicho é esse? Falar de vários aspectos. Procrastinação é um deles, né? Você ficar empurrando com a barriga e sempre colocar as coisas que talvez não sejam tão confortáveis para você, mas que são necessárias, você posterga o máximo que você pode. E isso, o interessante é que a procrastinação, ela não gera alívio, ela gera angústia. Porque quanto mais você joga para frente aquilo, mais você fica pensando, eu não fiz, eu tenho que fazer, eu não fiz, eu tenho que fazer. Então, a procrastinação não é uma boa estratégia, mas ela é muito comum. A segunda questão é a motivação. Na verdade, a vida é feita de coisas boas e ruins, e sacrifícios e não sacrifícios, e prazeres, e, né? Então você tem que pesar sempre o custo-benefício. Muitas vezes, o benefício, diante do custo que ela acha que ela vai ter, naquele momento não está valendo a pena. E aí eu acho que entra uma boa conversa com a nutricionista, a motivação, quais são os benefícios que ela vai ter. Às vezes ela tem uma percepção equivocada, ela ou ele tem uma percepção equivocada, eu não vou poder comer mais nada do que eu gosto. Eu costumo dizer no consultório, eu acho o acompanhamento nutricional super importante e tem uma eficácia fantástica, mas ele tem que ser individualizado. Se fosse para seguir uma dietinha padrão, então quando eu vejo meus pacientes chegarem no consultório com xerox de grupo A e grupo B, você substitui. Eu digo assim, ó, se era para fazer isso, era para comprar a revista da banca e dava na mesma. Não, eu preciso de uma pessoa que lhe conheça, saiba dos seus gostos. Não vai adiantar passar uma dieta para uma pessoa que não suporta brócolis e dizer que ela vai ter que comer brócolis, vai ter que substituir por alguma coisa, porque senão, das duas, uma, ou ela não vai voltar mais na avaliação nutricionista, ou ela não vai fazer e vai desistir. Então, adaptar, e aí assim, vão ter pessoas que vão emagrecer mais rápido, Tia, ela pode comentar isso até melhor do que eu, vão ter pessoas que vão precisar de mais tempo para fazer aquilo, é de cada um. Mas aquele que promete toda segunda-feira, segunda-feira que eu começo, tem uma questão relacionada à motivação e características de personalidade. Escutaram? Pois é. Então, segunda-feira que vem, vocês que estão aí na dieta prometendo, vê se cumpre, né? Porque... Não, começa logo hoje. Hoje é quinta, tempo, hoje. Mais tem final de semana, vamos dar desconto no final de semana, Tia, deixa para segunda-feira mesmo. Mas tem que começar, né? Porque o que importa aí, no fundo, é sua saúde, a física e a mental também, né? Porque se uma não tiver associada com a outra, não casar, não fizer essa dobradinha aí, também não vale de nada, porque em alguma hora vai ter um chupim aí, né, doutora? O pavio vai estourar aí, então vai chegar ao fim e não vai dar certo. Então tem que associar as duas coisas juntas. Eu queria muito agradecer aqui as nossas convidadas de hoje, Tiara Duarte, nutricionista. Tiara, sempre um prazer recebê-la. Seja muito bem-vinda, viu? Sabe que eu adoro, né? Obrigada. Um beijo a todos. E também conosco aqui a doutora Fabiana Neri, ela que é médica psiquiatra da Clínica Ulisses. Doutora, muitíssimo obrigado pela sua paciência e por ter vindo aqui também. É sempre um prazer recebê-la e volte sempre quando quiser, a casa é sua. Obrigada pelo convite. Eu espero que todo mundo tenha pelo menos compreendido alguma coisinha, que a alimentação saudável é importante, a gente só não pode pecar pelo exagero. Exatamente. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra, dizia minha avó, né? Então vamos ficar ali no meio termo, no caminho do meio, no equilíbrio, porque aí sim dá certo. Pode ser até mais difícil, mais demorado, mas dá certo. No final das contas, vai dar certo sim. E por falar em dar certo, na próxima quinta-feira aqui no Ibahia Saúde e Bem-Estar, nós vamos continuar falando sobre alimentação, né? Até porque é a base de tudo, de uma vida aí longeva e saudável também. Vamos falar sobre, atenção, você mulher, viu? Principalmente você mulher que está acompanhando a live do Facebook do Ibahia. Você está preocupada com a celulite? Não quer de forma alguma que ela apareça no seu corpo, sabe que isso tem tudo a ver com alimentação, o que você come também diz muito sobre isso. E é sobre esse nosso assunto da próxima quinta-feira aqui no Ibahia Saúde e Bem-Estar. Nós vamos falar sobre como a alimentação está relacionada aos problemas, né, de pele e, claro, também aos problemas estéticos, incluindo a celulite. E também, claro, as formas de tentar corrigir esse pequeno defeito, para muitas é um defeito, né? Então a gente vai falar aqui nos estúdios com a nutricionista Lídia Loyola. Você não pode perder esse assunto, ela que é especializada em nutrição voltada para essa área de estética. Então você vai conferir
tudo de novo, não é aquele negócio de não coma sal, não coma gordura, não. Coisas novas, atuais, que ela vai nos contar aqui e ajudar você aí que tem dúvidas sobre o assunto e não quer, né, como a doutora falou aqui, quer ficar bem de biquíni, né, quer ficar bem de sunga. Você é uma mulher que não quer, quer passar longe da celulite, mas o esforço é grande, viu? Então, o nosso encontro marcado aqui na próxima quinta-feira, aqui no Ibaía Saúde e Bem-Estar. Para você, muitíssimo obrigado. Continue acompanhando as notícias aí do Brasil e do mundo aqui no ibaía.com. A gente volta na quinta-feira. Até lá!